Mas ao mesmo tempo que é uma corneta pra ele, se isso aconteceu, eu faço a pergunta pra você, tipo, foi intencional aquilo, será? Não, não, né? O cara caiu por aqui. Ele caiu mesmo, ele se... É, eu também vi da mesma forma. Caiu e... Não tem como fazer uma jogada, e nós estávamos comentando aqui fora do ar, né? O que, que os caras querem fazer uma jogada de bola parada, ensaiada, sendo que a falta foi uma falta frontal, que poderia ter batido, porque fazer assim... Com vários craques na tua seleção que batem bem na bola, como o Shaistein, tu vai fazer uma jogada envolvendo 5 jogadores na entrada da área. E eu não acredito que o cara caiu por querer também. Qual é a tua bola, qual é a tua corneta, hein? A minha corneta, como eu falei fora do ar antes, eu gostaria de repetir a corneta que tu comentou ontem, que vai para aqueles que diziam que essa Copa tá comprada pelo Brasil. A Dilma ontem ligou pro Procon e disse assim, o negócio é o seguinte, é do Procon, quero reclamar que eu comprei uma Copa e não tô entregando. É, a minha corneta? É. Vamos falar? Vai lá. Você vai falar amanhã só. Vai pra, a minha bola dentro vai para a Argélia, porque afinal de contas colocou os alemães de joelhos lá por um bom tempo, até que os alemães resolveram desencantar. E é uma seleção, né, que chegou aí com, sem nenhum favoritismo e chegou longe, hein? É isso aí, a minha bola dentro vai... Tava difícil deixar a bola dentro hoje, eu não sei se vocês sentiram a mesma coisa, mas a corneta até que foi tranquila. Ah, eu pesquisei. Pra mim foi a França e a Alemanha que passaram de fase aí, apesar de ter... Caramba, quem diria que eles iam enroscar com a Nigérica e com a Argélia, mas é pra França e pra Alemanha que conseguiram passar de fase. Eu, a minha bola dentro vai para o povo brasileiro. Eu digo por... Se tiver um minutinho, você comentar. Sim, por claro. Que essa bola cheia, bola dentro. Porque eu vivi, como vocês falaram aqui, 11 anos na Europa, vivi em vários países, viajei por ali pela Europa, alguns países da Ásia também, e torcia como nunca para essa Copa ter sucesso. Porque eu sei, talvez o brasileiro quando vai passear na Europa, ali, não vê como o brasileiro é visto pelo europeu, pelo povo asiático, pelo povo dos Estados Unidos, que nós, na verdade, só fazemos organizar carnaval. E é hoje, verdade. Agora, está sendo comprovado para todo mundo como o Brasil foi capaz de organizar essa Copa. E está sendo muito bem organizada, muito bem feita. E principalmente o povo brasileiro acolhendo o turista, o estrangeiro que vem aqui. E demonstrando como a gente gostaria de ser tratado a partir daqui por eles também, quando a gente fosse para o país deles. A gente podia ter Copa, né, por um bom tempo, né? Porque está tão bom, né, nesse período aí. O Brasil está se comportando tão bem. Jurbanski, você não respondeu. Eu não te fiz a pergunta, mas vou fazer agora. Doeu muito ver a Itália cair fora? Sabe, eu vi uma entrevista antes da Copa do Del Piero e eu sou totalmente de acordo com ele. O futebol italiano sofre muito a sua Série A, que de todos os times que tem na Série A, os elencos são formados 90% só de estrangeiros. Hoje, para você achar um jogador italiano em destaque no campeonato italiano é difícil. Quando eu fui morar na Itália em 92, tinha Costa Curta, tinha Maldini, tinha Totti, tinha Del Piero, tinha Buffon. Você montava duas seleções italianas. Hoje você não monta meia seleção italiana. Então, eu não, mais ou menos já esperava assim, que eles iam sentir. A hora que chegasse um jogo importante, como foi contra o Uruguai levaria vantagem por ter jogadores mais experientes que jogam fora desse país. Eles jogam ali na Itália, tanto que os times italianos esse ano não foram para finais, então, nem semifinais de nenhum campeonato europeu. E um exemplo também é a Inglaterra, né? Tem vários estrangeiros e quando vem numa Copa do Mundo, todo mundo vê o campeonato inglês tão bem, mas por ter muitos estrangeiros, quando eles vieram pra cá, acabaram eliminados. Os grandes destaques são sempre os estrangeiros. Com certeza, com certeza. Tem aí bola dentro? Eu tenho. Minha bola dentro vai pro meu alfaiate. Fez teus ternos, né? Acertou, não tô parecendo um salame colonial mais. Hoje, 1 da tarde, a Argentina enfrenta a Suíça em São Paulo, na Arena Corinthians. E às 5 da tarde, Bélgica e Estados Unidos se enfrentam em Salvador, no Fonte Nova. Palpite pro jogo rapidinho, Elton? Acredito que dá empate Argentina e Suíça, mas a Suíça avança. E a Bélgica, acredito que a Bélgica ganha dos Estados Unidos ainda no tempo normal. Eu acredito na vitória da Suíça 2-1. Empate entre Estados Unidos e Bélgica. E passa os Estados Unidos.